podemos observar um patrimônio igual a esse que querem dilapidar, construindo a PCA. Então nós estamos aqui tendo acesso ao local. Gostaria de colocar para o grupo que está agora nos apoiando, apoiando esse empreendimento, contra esse empreendimento, perdão, da construção da PCH, onde toda essa beleza natural vai ser suprimida. Nós estamos aqui com um empreendedor que está construindo uma pousada. Nós vamos depois tomar um depoimento dele de como vai ser o empreendimento. Nós estamos aqui maravilhados e perfeito, ao mesmo tempo, de saber que isso pode acabar. É uma maravilha que pode ser suprimida somente por causa de uma PCH que nem é estratégica. Nosso país. Será que a geração de energia, que a supressão desse lindo patrimônio natural vai valer a pena? Estamos todos juntos na luta para que possamos colocar esse projeto de construção da pequena central hidrelétrica aqui. Já tem várias do nosso rio. Não vai ser essa que vai melhorar o nosso país, mas essa vai melhorar a alma daqueles que aqui vierem e ao mesmo tempo preservar patrimônio natural.